vai lá e faz. Não troca a letra da música, você vai lá e troca. Não faz isso, você vai lá e faz. Pra mim já deu, eu quero o divórcio, acabou. Eu quero que você arrume suas coisas e saia antes da Mirella chegar da escola. Tá bom, meu amor, eu te entendo. Você me entende? Te entendo. Eu falei que eu quero o divórcio. Tá bom. X-salada ou X-bacon? X-salada. Posso acrescentar milho? Não, sem milho. Maionese à parte? Maionese à parte. Senão deixa o lanche muito melequinho. Fritas grande ou pequena? Pode ser grande. Pode ser grande? Coca zero ou Guaraná? Eu prefiro Coca Zero. Tá bom. Obrigada. Não esquece do brownie. Eu já tinha pedido, era surpresa. Obrigada. Não, te amo.